Oi, pessoal, boa tarde. Eu sou a Nelly, sou o Product Owner aqui da Preço Certo, e eu vim falar um pouquinho hoje sobre o novo otimizador de compras, que é, tá totalmente reformulado, e explicar um pouquinho como a gente pode utilizar nessas né, novas funcionalidades. É, então vamos lá, vou abrir aqui compartilhar minha tela com vocês é, e mostrar a plataforma. Bom, esse aqui é o nosso novo otimizador de compras. A gente deu uma mexida e unificou os dois otimizadores antigos. Então, quem está aqui há mais tempo dentro da plataforma é, possivelmente vai conseguir notar mais essas diferenças. Mas dentro desse no, no nosso otimizador de compras é, v3, né, a nossa terceira versão dele, é, a gente tem algumas coisas muito interessantes, muito legais de se olhar. Então Antes de falar sobre qualquer tipo de configuração que a gente vai fazer, eu vou recapitular o que a gente tem aqui na tela. Tá? É, a gente sempre vai ter o nosso nome do nosso produto, o código do nosso produto, e aqui do lado a gente sempre vai ter o nosso fornecedor. Tá? É, nós temos uma coluna aqui que vai sempre trazer a média de vendas desse produto. E se você passar o mouse em cima, você vai ver que tem os três últimos meses aqui mostrando a quantidade vendida. E é legal a gente ver que se você colocar o, o mouse em cima de um dos meses, você vai ver a quantidade vendida desse produto em vendas únicas e em vendas em kits, tá? Assim você consegue ter um contato um pouco maior aqui, conseguir ter análises mais robustas em relação a isso de um produto específico. Você tem também o seu, esto o seu estoque desse produto aqui do ladinho. E a gente implementou uma função nova, né? Uma nova funcionalidade que é essa opção aqui de situação, de respeitar a situação do seu estoque, é, ou seja, se ele está em ruptura prevista, se está tudo ok, você não precisa comprar nada desse produto, ou se está no momento de compra ali para que você não fique sem ele é, durante o seu período de vendas do mês, né? A gente tem aqui a nossa coluna de quanto comprar. Isso daqui sempre vai estar atualizado para vocês. A gente tem uma outra coluna aqui que é o nosso dias em estoque e o termômetro dele, né? O que, que seria esse termômetro? É, a gente tem três termômetros específicos aqui. A gente tem o nosso termômetro bom, que é todo esse verdinho, ou seja, o nosso estoque bom é aquele que gira dentro das nossas metas, né? E que não está congelado, não está muito grande, etc. Você que define isso daqui. A gente tem o nosso termômetro ruim, que é o vermelho, que é o que está longe de cumprir as suas metas de venda. A gente tem o nosso termômetro amarelo, que é quando a gente tem que ter um pouco de atenção ali com a quantidade de dias em estoque que a gente tem. E a gente tem o nosso termômetro congelado, né? Esse azulzinho aqui, que é aquilo que Tá muito tempo guardado esse produto e a gente tem que tomar uma decisão urgente porque ele tá congelado, tá perdendo dinheiro. É, a gente tem o custo desses produtos aqui do lado, e a gente tem uma coluna aqui de última compra para quem quiser preencher. Isso daqui dá um suporte maior para você conseguir ver né, quando você comprou pela última vez. Talvez tenha um, é, uma análise de, de, quanto, tempo, de quanto, quanto tempo você está comprando. Né? E o que, que a gente consegue fazer aqui? Como é que eu consigo configurar a minha situação? Como é que eu consigo cons configurar o meu dias em estoque? Independente de qual das colunas você selecione, tanto situação quanto dias em estoque, ele sempre vai abrir essa tela aqui de configuração. Aqui em cima a gente tem a configuração do nosso é, estoque, né? Da nossa situação do estoque. E aqui embaixo a gente tem a configuração do nosso termômetro de dias em estoque. Tá? É, para a gente configurar a nossa situação, a gente precisa de duas coisas. A gente precisa definir o nosso, a nossa folga de estoque, ou seja, quantos dias em estoque mínimo é desejável que a gente tenha para esse produto. E a gente tem que definir o prazo de entrega é, do nosso fornecedor, tá? Lembrando que a data da última compra ela é opcional. Você pode ou não adicionar, independente de qualquer um, independente de você adicionar ou não, é, isso daqui vai funcionar da mesma forma. Então, a partir do momento que você adiciona quantos dias em estoque mínimo você quer e qual o prazo de entrega, e clica em salvar, você já configura o seu produto aqui e ele já vai trazer para você a sua situação. Então, se tiver em não precisa comprar. Significa que está tudo ok com a sua situação, você não vai ter nenhum tipo de ruptura prevista é, e você pode ficar despreocupado nesse momento. Se tiver em momento de compra, sempre vai trazer aqui do lado o quanto você precisa comprar para que você não tenha uma ruptura desse produto. E se tiver ruptura prevista, também vai trazer o quanto você precisa comprar. E aí a gente, obviamente, toma cuidado para ficar verificando isso daqui, né? É, mas não precisa se preocupar que você sempre vai receber um e-mail. É, explicando para você quais são os seus produtos que estão em momento de compra, quais são os seus produtos que estão em ruptura prevista, para que você não perca nada é, em relação ao seu estoque. Tá? O termômetro de dias em estoque, a gente consegue configurar da mesma forma aqui, clicando em qualquer um dos itens é, do seu produto, e você pode vir aqui e adicionar. Quanto de dias em estoque você precisa ter para que o seu estoque seja bom? Quanto de dias em estoque você precisa ter para que o seu estoque seja ruim? E quantos dias em estoque o seu produto tem que ter para que você considere ele um estoque congelado? Tá? Salvando novamente, você vai ter aqui o seu produto é, já configurado com o seu alerta de dias em estoque. Não precisa se preocupar, você não precisa fazer um por um aqui desses seus produtos, você pode fazer isso em lote também. Então, você pode selecionar aqui e selecionar todos, ou se você quiser, você pode vir aqui por fornecedor, selecionar um fornecedor específico, é, filtrar, e a partir do momento que ele carregar aqui, você pode simplesmente selecionar todos eles, levando em consideração que. Possivelmente todos eles tenham a mesma configuração. Clicar aqui em Editar Alerta e adicionar a quantidade específica aqui é, para o seu estoque, para quanto ele gira, bom, ruim, é, para o seu alerta de ruptura de estoque, né? E quando você clicar em Salvar, automaticamente todos eles seriam reconfigurados. Com, toda, com a mesma configuração que você adicionou aqui. Fazendo isso para todos os seus fornecedores, você só precisa fazer uma vez e você sempre vai estar recebendo a informação mais atualizada. Então, se você realizar uma venda, se você é, comprar mais itens desse produto para o seu estoque e você ressincronizar dentro da sua integração, automaticamente a sua situação e o seu dias em estoque vão é, ser alterados. Né, pelo cálculo que a gente faz aqui da plataforma E se em algum momento de não precisa comprar A situação do seu estoque vá para momento de compra Você vai receber o um e-mail avisando que já está no momento de você comprar a quantidade X de produtos Ou se tiver em ruptura prevista Você vai receber também o um e-mail avisando que você está Nesse momento de ruptura prevista E quanto você precisa comprar para você sair desse momento de aperto tá? Bom Basicamente era isso do nosso novo otimizador de compras. É, se você não é cliente ainda e você gostou da funcionalidade, você acha que isso vai agregar muito para o seu processo de tomada de decisão, entre em contato com a Preço Certo, entra no nosso site, é, a gente vai estar tá totalmente aberto para falar com todos vocês. E se você já é cliente da Preço Certo, você. É, quer saber um pouco mais, quer entender um pouco mais do nosso novo otimizador? Lá na seção de artigos a gente tem tudo é, documentado da melhor forma possível para que você consiga atuar em cima do seu estoque, atuar em cima do novo otimizador de compras. É só falar com a gente que vamos estar aqui o tempo todo é, para facilitar a vida de vocês, obviamente. Um abraço.